Olha lá, mano, o cliente já foi embora. Você pode retirar o prato, por favor? Nossa, esse prato tá muito bonito pra ser jogado fora. Eu não comi nada o dia todo, tô morrendo de fome. E essa comida cara, eu nunca comi, deve ser muito boa. Acho que o chefe não vai se importar de eu comer, ele ia jogar fora mesmo. Que isso, Amanda? Que você tá fazendo? Você tá ficando maluca? Comida de cliente, não é pra você comer ainda mais no salão? Chefe, mas eu tô morrendo de fome. Você disse que era pra jogar fora, por isso que eu tô comendo. Não interessa, eu mandei você jogar fora e não comer. Você sabe o preço desse prato? Desculpa, chefe, é que eu não tenho horário de almoço. Daí quando eu vi esse prato, não resisti. Então você quer pagar de riquinha, é? Eu vou descontar do seu salário, aí você vai ver o preço desse prato. Desculpa, chefe, não vai mais acontecer isso. É bom mesmo que isso não aconteça. Moça. Oi, boa tarde, posso ajudar? Eu vi como seu chefe te tratou. Você tá bem? Tô acostumada a isso já. Não, não é normal. Eu também tenho um restaurante, eu trato todos os meus funcionários bem. Vem trabalhar comigo lá.